tomou fora aquele? Quando você só levanta o joelho simplesmente, chuta o motor, vai lá na panturrilha, não é uma boa ideia. Então, como eu fiz o bloqueio, você vai colocar sempre para fora, não é aqui. Joga para fora e não fica pezinho de bailarina, porque você perde a força. Então, o dedão é apontado, até a canela aqui, encaixa bem o quadril, vai lá de frente para ele. Chutou, um, saia. Um, vai lá na frente. Bloquear cruzando. Agora começa dois bloqueios. Chutou. Um, dois. Já devolvo. Um, dois. Devolveu. Um, dois. Devolveu. Um, dois. Joga de novo. Um, dois. Mantém o quadril encaixado, bem firme, tá? Vamos fazer três minutinhos de trabalho. Só um bloqueio. Vamos lá? Vai dedicando música, senão. Não. Só baixar o cronômetro aqui. Um, dois, três, quatro. Agora eu devolvo. Um, dois, três.
começa devagar. Vamos trabalhar agora com o bloqueio contra a bola, tá bom? É importante também fazermos o bloqueio tanto da coxa quanto na cabeça corretamente. Vai jogar na minha coxa. Bloqueio. Quando eu pisar, já entro com o direto lá dentro. Cruzado com cabeça. Bloqueio na cabeça, como a Cris acabou de fazer. Vou permanecer com essa mão no meu rosto. Fazer um leve movimento aqui, ó. Tá? Então, combinação inteira. Bloqueei. Um, dois, cabeça. Devolvi. Bloqueou. Direto cruzado. Cabeça, corretamente. Tá bom, galera? Marca 3 minutinhos.